Tô ouvindo não. Eu não tô ouvindo nada. Então vai! Começa a entregar um currículo. Vai sentando devagar. Vai sentando devagar. Vai quicando sem parar. Vai quicando sem parar. Quê? Tô ouvindo não. Eu não tô ouvindo nada. Então vai! Começa a entregar um currículo. Terror do baile é os monstros da destaque funk. Quem tá é nós, a todo instante. É a destaque funk, tá ligado?